Salve, meus irmãos, e aí? Tudo na paz? Bom, tô aqui com o sacerdote Fernando Parada. Hoje nós vamos trazer um programa bacana para vocês. Vamos fazer uma complementação do vídeo de Orgonite, que eu fiz em parceria com o Mundo Proibido. E hoje eu quero muito que vocês prestem muita atenção sobre tudo que vai ser falado, desde a função de como ela pode ser mudada. Vamos tentar agora aqui passar o um máximo de conhecimento de coisas nossas que vocês podem estar aplicando com simplicidade. Sejam todos muito bem-vindos. Vamos lá. Namastê, namaskar, axé, todos vocês. Fazia tempo, né, João, que a gente não gravava? Agora conta pra eles por que o pessoal só reclama comigo. Ah, João, você não me atendeu, eu ligo pro Fernando e ele não atende. Explica. Pois é, eu tenho atendido quase... No dia de feriado, no dia 12, eu atendi 13 pessoas. No domingo, eu tenho atendido. A gente tá pegando casos bem, assim, especiais. Então, assim, eu tenho meu horário de atendimento. Quando vence aquele horário, eu começo a atender de manhã também. E o resultado é que eu estou começando 8 horas da manhã, acabando 9 horas da noite, por isso que eu não consigo entrar nas lives. E isso faz com que a gente se desgaste. O João sabe disso, a gente conversa. Mas tudo tem, se é para ajudar, a gente vai dar o couro, né, João? Nem fala. E hoje a gente está em umas condições meio inóspitas aqui, graças a Deus a chuva chegou em São Paulo, mas ela chegou torando. Né? Nossa! Vocês vão escutar uns relâmpagos, escutar uns trovões aí, porque realmente está, graças a Deus, chovendo bastante, trazendo bênçãos para nós, né? Precisando de uma limpeza sempre. Epa, reia! E, gente, entendam, a conversa de hoje, ela é muito para tentar trazer para vocês produtividade, ação. Coisas que vocês podem estar utilizando, coisas que vocês podem estar criando, de acordo com a necessidade de vocês. Vamos começar pelo Orgonite. Fernando, você ainda vende? Eu falei no vídeo que você ainda vende Orgonite. Você ainda está vendendo Orgonite, Fernando? Nós temos alguns aqui. Se precisar, a gente volta à produção. Durante essa época de pandemia, o centro está fechado, então é lá que a gente usa como oficina para usar, né? Porque a produção é em escala grande. E a gente precisa se concentrar só na produção, mas se precisar voltar a fazer, a gente faz. Isso aqui já me deu bons lucros, graças a Deus, e bons resultados para as pessoas. Axé. Por falar nisso, gente, aquele Orgonite que eu mostrei aqui foi o Fernando que me deu de presente, ó. Tá aqui comigo até hoje, ó. De proteção, né? De Onyx, né? Isso. Onyx. É interessante vocês saberem que o Orgonite, ele tem várias funções dependendo do cristal que é utilizado. Fê, o de Onyx, por exemplo, ele serve para proteção, fechamento de campo. Se eu fizesse fazer um para amor, o quartzo rosa? Normalmente a gente usa o quartzo rosa e elementos mais leves, né? Por exemplo, se você for utilizar a granada sagrada, que é a mais simples de todas, você coloca ferro, cristal e resina, já é o suficiente, pode ser colocado debaixo de uma cama de uma pessoa, e aquilo vai absorver energias negativas e vai jogar os íons, as energias físicas da pessoa vão ser renovadas, e os íons, né, os orgônios, eles vão atuar naquele ambiente, então ela não tem função estética. Outros têm função estética, essa por exemplo, ela é uma escala diminuída justamente da pirâmide de Quéops, ela tem bastante cianita, que é a vassoura de bruxa, né, com cobre e elementos de alumínio, justamente. Ela é um pouco mais leve, mais energeticamente, mas de proteção, ela metade da casa ela protege. Um pouco, ela é mais concentrada no tamanho, mas é uma bomba, assim, quando você mede no relógio radiestésico, né? Nós temos outras, por exemplo, eu gosto muito dessa. É mais para trabalhar o intelecto, concentração para estudos, né? Ela é feita com pedaços de ouro, inclusive, veja bem, são aquela plaquinha de ouro que é usada para alimentação, é usada para colocar no rosto das divindades que se usa no Oriente. Então, assim, essa aqui tem ouro e essa aqui tem cobre. E as pedras, né, os cristais normais. Essa, por exemplo, que você pode achar que ela é fraca, porque ela é pequena, uma meia esfera, ela tem uma abrangência muito grande. Então, você é somente porque as três frequências, né? Você coloca o pêndulo para medir
e o Arimiter também, você vê que ele está muito ativo, né? Esta aqui, por exemplo, é para ativar o controle no, dentro do ambiente profissional. Ela é leve em peso, mas ela traz citrino, né? Traz proteção também com ônix. Então, assim, não é só pela quantidade, mas sim pela qualidade. O importante é que ela tenha o princípio animal, que todo mundo fala assim, como é que o animal? Porque é fóssil, resina vem do petróleo vem do dinossauro. Então, ele tem esse princípio, ele tem o metal e ele tem o cristal, e não importa o cristal. Quanto mais bruto, mais são elementos da natureza que se unem, né, e produzem esse resultado maravilhoso. Eu uso até no meu jardim. Porque uma orgonite, quando quebra, ela não deixa de funcionar. Então, às vezes, trincou um pedacinho aqui, eu coloco no jardim. Quando você vai ver, a flor está fora de época, está dando flor. Eu coloquei um no pé da minha quincã. Quincã, todo mundo sabe, a laranjinha, ela dá na época de junho. Está florida, totalmente florida. A Legal. minha siriguela, a minha parreira de uva, eu já contei aqui mais de 100 cachos. Então, Olha assim, que legal, Fê. sim, eu vou espalhando, porque tudo que é ambiente negativo, energeticamente negativo, ele é bom para as plantas, ele é bom para nós. Então, eu moro numa região que todo lado de Atibaia, né? Então, nós temos aqui a Serra da Cantareira, ela é energeticamente, se você medir os íons daqui, são os mesmos da Suíça. Olha Então, que assim, é muito legal. gostoso por causa do pulmão de São Paulo, né? Por isso que vem animal, vem passarinho, enfim, aqui é uma coisa maravilhosa. Então, quando você concentra essas energias, e aqui é uma região chamada Serra dos Cristais, eu não ia falar desse assunto, mas vamos falar, até avistamento de OVNI a gente tem. Até, eu já vi. Eu estava gravando com Jefferson Viscardi um certo dia, e logo depois foi num dia que apareceu, inclusive, no Cidade Alerta. Olha que Então, eu falei legal. com o Jefferson, assim, ele falou, Jefferson, eu acabei de ver, eu estava na rede. E apareceu no outro dia no Datena, foi visto na região norte de São Paulo, perto de Atibaia, e mostrou, inclusive, o Olha objeto. que Muito legal. interessante, Mas muito eu interessante. acredito que para avistamento de OVNIs, áreas que sejam um pouco mais deslocadas dos centros urbanos sempre vão facilitar isso pela fluência energética. E região onde tem muito metal, muito cristal, né? E logicamente, no cavuco um pouquinho, você vai encontrar elementos de resina tudo que tem de objeto de fundo orgânico. Então, assim, propicia. Então, a terra, na verdade, é um grande organite, né? É Então, assim. interessante colocar dessa forma porque é função. Ou seja, eu posso criar um organite, ter mais de um organite em casa, um para proteção, um para trazer, digamos assim, facilitar a minha energia durante meus estudos, durante o meu trabalho. Sim. Sono. Sono. Argonite, por exemplo, se você precisar dormir, argonite que é de tom azul, argonite que traz pedras, a cianita azul, por exemplo, consagrada de Miguel, inclusive, essas pedras azuis, a pedra violeta, né, pedras como ametista, aquilo mais fácil conciliar o sono. É uma Então, energia aquilo de é transmutação. potencializado, o princípio daquela pedra é potencializado. Muito bacana, muito bacana. Então, meus irmãos, para quem quiser orgonites, vai estar o contato do Fernando aqui no. Parreio, olha. Olha! Esses dias eu acordei de uma tempestade, acordei na madrugada para falar parreio, olha, perdi o sono às 3 da manhã. Vai estar o contato do Fernando aqui na descrição do vídeo para quem quiser, de repente, adquirir uma orgonite e até mesmo conversar com ele para se inteirar um pouco mais sobre a sua própria necessidade. Fernando, como é que estão os atendimentos do jogo de búzio aí? Ah, eu tô. Oficialmente eu falo para as pessoas que eu atendo das 14 às 19, mas tanto os búzios quanto mesa radiônica e também o tarô, eu tenho levantado até 8 horas da manhã. Assim, graças a Deus eu tenho ajudado bastante gente e dormido pouco. Nem falo. Acho que o meu maior problema é esse também, a questão da falta de sono. Meus Sim. queridos, eu quero que vocês percebam uma coisa, meus irmãos. Eu, Fernando, e muito espiritualista que tem por aí, nós estamos trabalhando. Eu não vou falar pelo Fernando, eu vou falar por mim. Eu não tô deixando de atender ninguém. Eu tô atendendo quem pode, quem não pode pagar. E levando isso em consideração, eu quero trazer para vocês a ideia que tudo que nós fazemos é para um bem maior e para o nosso.
Bem, também. Então, quando eu peço para vocês depositem um superchat, seja membro do canal, é para ajudar a manter essa forma de trabalho. Fernando, vamos falar um pouco da questão que você está montando uma lojinha. Como é que é a história? Fala comigo. Então, o nosso centro, que fica aqui no Ipiranga, está fechado. Então, assim, esses dias nós começamos a fazer uma macia, uma coisa fechada para os médiuns da casa, para poder reforçar a corrente. Eu não acredito ainda que nós estamos realmente na fase verde. Vocês vão ver logo depois das eleições se isso não vai subir de novo. É mais fácil colocar em fase verde para o pessoal sair e votar, não é? Então, assim, mas os casos estão aumentando, gente. Você vê na Europa, no Canadá, daqui a pouco nós estamos aumentando aqui também. Então, eu não acredito ainda. Então, até que eu tenha a segurança, de que nós vamos voltar com, né, com saúde, o centro continua fechado. E nós temos uma lojinha onde nós vendemos incensos, vendemos incenso do bom. Nós temos incensos que eu procurei mais de 20 anos, incensos que vêm do Nepal, do Tibete, que eu procurei mais de 20 anos e agora a gente conseguiu trazer de lá. Nós temos muitos produtos importados, né, assim, de boa qualidade, porque já que é para ter uma lojinha, essa lojinha ajuda as nossas finanças e ajuda no mantenimento do aluguel, que não é barato. E agora a gente ganhou uma geladeira, agora a gente ganhou um fogão, estamos virando uma casa. Vocês vão poder comer acarajé quente agora. Oh, amém. Na festa de baiano, vocês vão comer acarajé quente. E agradecer também, porque o Fernando com a lojinha dele me deu de presente o que eu tava precisando aqui, que é sangue de dragão. Me deu o Curipe, me deu o Palo Santo, para eu poder continuar fazendo meus trabalhos aqui, porque tudo isso tem custo. Tudo isso tem custo. Então nós estamos divulgando essa lojinha aqui para tentar auxiliar a manter a forma de trabalho, atendendo quem pode, quem não pode pagar. Então, mais uma vez eu repito, superchat, ser membro do canal ajuda, comprar o Orgonite, fazer o atendimento ajuda, que aqueles que Ajuda. podem pagar vão ser atendidos. Aqueles que não podem também vão. Sim. Então é por isso que nós Vocês estamos estão fazendo esse investindo na vídeo gente, na hoje. verdade, né? Eu estava com passagem comprada para o Peru dia 21 de junho, que é de onde eu trago material. Por exemplo, você tem o curipe, isso aqui é um tepi, por exemplo, que eu trouxe do Peru, é do meu uso pessoal. Esse aqui é feito com um palo santo em forma de cabeça de lobo. Isso aqui é osso de lhama. Né? Isso aqui é uma madeira deles também, se eu não me engano, é samaúma, não tenho certeza da madeira, mas são todos elementos sagrados. Então, assim, é para aplicar o rapé, que também é sagrado, desta forma. Então, você já invoca a energia do lobo. O que que o lobo representa? Fidelidade, o animal mais fiel à sua alcateia, é o animal que nunca larga de sua fêmea. Então, na verdade, esse aqui é o meu tepi para mantenimento da saúde familiar das pessoas. Então, tudo tem um significado. Eu, por exemplo, quando estou num momento que eu preciso me limpar, e eu pego todo dia minha cianita depois do atendimento, me benzo de frente, de costas, de cima, de baixo, eu vou utilizar também, muitas vezes, esse rapé, utilizado neste curipe. É um curipe, consagrado à Shiva, é a forma da Trishula, né? Com que, então, eu ouço um mantra de Shiva, que é o deus da destruição. Aliás, eu quero falar com vocês sobre hinduísmo esses dias, vamos gravar, terminando meu altar aqui, eu mandei fazer uma instalação, a gente vai gravar. Então, eu invoco a energia de Shiva, porque eu entendo que Shiva é o único deus indígena que tem. Se você observar, ele não usa grandes vestes, ele está sempre com torso seminu, ele está ligado à natureza, ele se retira, ele fica no Monte Kailash muito tempo, né? Então, assim, é um deus asceta. Então, ele é o mais conectado com a terra. Enquanto os outros deuses estão ligados ao céu, Vishnu está ligado ao céu, Brahma fica sempre adormecido, né, dentro de sua flor de lótus, porque ele é o criador. Shiva é um deus da terra, então ele está muito ligado aos nossos povos indígenas. Fernando, o que tem a ver Índia com índio? Muito mais do que você imagina. Muito mais do que você imagina, porque os seres de lá de cima se conectam conosco em todas. É tudo em Mitakuyo e assim. Somos todos irmãos. É tudo ligado, tudo interligado. Então, agora vocês estão vendo mais um Fernando xamã do que um Fernando pai de santo. Mas quando a gente abre o leque, você vê que é tudo a mesma coisa. De fato. Quando eu preciso da energia de destruição, de desmaterialização de pesos, de negatividade, aí eu uso esse tipo de gripe, que é ligado à Shiva. Esse aqui é maravilhoso. Sim, É muito maravilhoso. bonito. Hein? Energia de Kali, deusa Da da destruição. administração, né? Então, quando eu preciso usar ou em mim ou na pessoa,
eu uso esse aqui também, porque eu tenho o meu fervor aos deuses hindus. Então, quando eu preciso que minha mãe Kali destrua alguma situação, é dessa forma que eu utilizo o rapé. Neste tipo de... Já prevendo destruição de problemas emocionais, destruição de problemas na sua vida, não é destruição de ninguém, não, pelo amor de Deus. Não, não, destruição do que é mal. Shiva é destruidor do mal para que você possa plantar novamente. Não é para destruir a sua vida, destruir os seus conceitos. Sim, muito importante. Eu, particularmente, eu me utilizo do banho de descarrego depois de um dia de atendimento e utilizo do santo Tsunu. Tsunu é muito bom. Sim. Então, mas ele desfaz vícios também, viu, gente? As pessoas que estão naquele vício daquele pozinho branco, você pode ter certeza que o uso do rapé, ele vai limpando, porque ele já vai tirando o costume de fazer essas coisinhas feias. Uhum. Então, assim, ele ajuda bastante. Só que tem acontecido, infelizmente, a ayahuasca, que é o santo daime, está se tornando tão popular que as pessoas estão conseguindo no Mercado Livre. Eu tenho certeza que não é de muito boa qualidade. Que eu pego da mão do índio, filho. A minha vem da mão do índio. É a mesma coisa. Quando eu faço uso de um rapé, vem de gente que eu confio, né? Qualidade. Eu não tenho tempo de manipular, mas eu tenho irmãos meus no Acre que fazem. Uhum. Então, quando esses dias eu estava perto do ponto de ônibus e eu ouvi, vamos tomar rapé? A molecada está tomando rapé. Porque isso está se tornando uma curtição. Porque quem usa o rapé, a molecada, não sabe que ele serve para curar de dor nas costas a dor da alma. Né? Verdade. Ele cura sinusite, rinite, tudo que você pode imaginar. Então, você tem que tomar o rapé sentadinho, conexão com a terra, fazer uma oração, né? E aí você recebe o rapé, ou então você se auto-aplica. Mas sempre tem que ter uma iniciação no rapé, não tem essa questão de usar simplesmente por usar. Essa mesma coisa foi o que aconteceu com o tabaco, essa mesma coisa que acontece com aquela outra erva, uhum. E aquilo vai ser energeticamente se tornando pesado para as pessoas. Porque quando você não tem controle de nada, quando você não tem mais controle do uso medicinal de algo. Sim, de fato. E hoje em dia, pelo processo que nós estamos vivendo hoje, tem muitas pessoas buscando coisas. Uhum. Buscando coisas para fugir da sua realidade ou para tornar ela melhor e estão se dedicando a vício, quando podia tentar fazer algo produtivo junto à sua espiritualidade e a si sim. mesmo. Sim, sim, sim. Então, é mais uma chamada de atenção para vocês. Hoje aqui, nós estamos falando do que nós utilizamos, do que nós fazemos para manter a nossa caminhada e manter os atendimentos a vocês, manter a geração de conteúdo e formas com elementos que podem ser auxiliadores na caminhada de vocês. Uhum. Então, percebam. Antes de você começar a fazer alguma coisa, estude, vá buscar conhecimento. Tem aqui eu, tem aqui o Fernando, que está passando uma visão devida para você sobre orgonite, sobre rapé. Será que de repente foi isso que você ouviu em outro lugar? E o que, que ressoa melhor para ser um formador da sua verdade? Esse é o segredo. Fê, uma coisa que eu tenho utilizado muito no meu atendimento e eu utilizo muito na mesa radiônica é o sangue de dragão. Isso aqui, meu povo, tem cicatriz. Função para tanta coisa. Ele é cicatrizante, ele auxilia na luta contra o câncer e várias outras questões, algo tão simples. É porque ele é feito à base de dracena, né? Dracena é o peregum, é aquela planta tão sagrada que a gente usa nos banhos de santo, etc. Uhum. Mas ela é muito forte. Você pode mandar uma energia de cicatrização, de cura, de fechamento, para ligar a ferida. Isso você manda quanticamente. Sim. A partir do momento que você conhece a física quântica, eu mando daqui, lá para o Japão, uma energia de cura. O interessante, eu não tenho, porque eu não produzo. Eu já vi um rapaz trabalhando com orgonite, ele conseguiu colocar os elementos num tipo de resina líquida, dentro de um... Como que eu vou dizer? É como se fosse uma atadura de resina líquida, com os mesmos elementos que é colocado sobre feridas. Olha que você legal. Que cicatriza. E ela passa a cicatrizar. Por quê? Porque você tem uma energia positiva. Energeticamente são íons negativos, mas o orgônio ele consegue fazer com que tudo que está apodrecendo volte ao normal. Vê se você concorda comigo. Um exercício para qualquer um entender isso. Você pega uma laranja, duas laranjas, coloca uma cercada com uma chave, um pedaço de cobre e um cristal, e a outra fora desse triângulo ou desse círculo. Deixa lá. Sim.
Vamos ver qual que vai apodrecer primeiro. Mas quando a primeira apodrecer, espere mais um tempo antes de tirar a outra para você ver a energia em ação. Sim. É simples, coisas simples que vão trabalhar o seu entendimento sobre a fé e a manipulação energética e também que através de um processo que sempre existiu e existe. O bonito dentro da geladeira. Da geladeira, Fernando? Sim, dentro da geladeira ela mantém a conservação dos alimentos. Olha que legal, essa daí eu nunca tinha imaginado. Sim, já fiz essa experiência. Você coloca lá, você vai perceber, lógico, a geladeira já serve para conservar, mas qualquer coisa que tenha tendência a apodrecimento logo, ela não acontece. E por ser um fechado, é como se fosse uma caixa de orgônios. Eu já entrei numa caixa de orgônios. Nossa. Sim, são 15 minutos e você sai outra pessoa. Então, na verdade, a geladeira se torna uma caixa de orgônios lá dentro quando tem uma orgonite. Uhum. É, colocar uma dessas sobre um copo de água, sobre uma moringuinha de água, ela vai fazer a mesma coisa, vai transformar aqueles elétrons ali e a água se torna fluidificada. Bacana. É muito interessante. Uhum. Porque às vezes você precisa de algumas pedras, por exemplo, pedras verdes. São pedras que promovem cura física. Sim. Mas pedras verdes não podem ser colocadas com água porque elas são tóxicas. Então, o que você faz? Ou você coloca uma pedra verde dentro de um recipiente e esse recipiente dentro do recipiente de água para fazer um elixir, ou então você pega uma orgonite que seja verde, com energia do quarto raio, do quinto raio, que é o Arthur, Mestre Larion, os anjos de cura vão proporcionar que a energia desta pedra verde passe para a água e você vai beber remédio. É assim. Bacana, mas vamos dar uma ressalva aí, senão, pessoal, o meu quartzo verde que eu botei na água, que eu sempre usei, vai me intoxicar? Não é bom. É a mesma coisa que o banho de... O banho, a única pedra que é considerada tóxica são as pedras verdes. Tá? Então, assim, não coloque ela diretamente. São as pedras mais tóxicas. Ela vai soltando com o tempo. Não é bom ingerir. Mas pro banho, tudo bem, não tem problema. Né? Pro banho você pode colocar. Mas as verdes, elas não é muito bom. Não é nada bom ingerir. Se você observar, você vai ver que é indiretamente o uso delas. Né? Inclusive, algumas delas, que eu não vou me lembrar, aquela que é mais verde e esfarela, inclusive. Eu não lembro o nome dela também. Ela é linda. Eu tava pensando nela agora, mas eu também tô tentando lembrar o nome, que eu ia mencionar o quartzo verde e a esmeralda. Ela vai soltando os pozinhos. Ela é porosa. Certos elementos, vamos falar mais de um, alumínio. O alumínio é muito bom. Alumínio é o pior de todos. Então, ele é muito bom. Pra consumo, perdão. É muito bom no orgonite. Mas você não deve consumir... O alumínio, ele não faz bem para alimentação. Panelas de alumínio, não. Elas são energeticamente muito baixas. Uhum. E observe. Pessoas que, principalmente do campo, os boias frias, que têm o costume de raspar aquilo, pequenas limalhas, né, pequenas quantidades de alumínio entrando no organismo não fazem bem, principalmente para a memória. Então ele é energeticamente, ou talvez quimicamente, nocivo, sim. As melhores são as panelas de barro, de ferro, né? Panela de ferro, vidro, mas assim, o de alumínio realmente ele não é bom, né? E nós estamos nos intoxicando com isso aí há muito tempo. E uma outra coisa interessante, Fê, que eu queria abordar com você, vamos aproveitar o tempo hoje, que tá terminando aqui essa conversa, eu tenho atendimento agendado e ele também. Eu também, vou começar às 17 horas, tá? 17, isso. Horas. Então, o que eu queria perguntar para você? Nesse processo todo de atende quem pode, atende quem não pode, se desdobra, vai por aqui, vai para ali, pelo menos no meu caso, se não é a doação do pessoal aqui, dos membros do canal, a conta não bate para manter as velas para todo mundo. Ah, sim. Tá batendo aí? Filho, eu tô com o centro fechado. É daqui do meu jogo que a gente... E almas caridosas, que são os próprios médiuns da casa, que estão mantendo. O valor do nosso aluguel é R$1.700. Ele não diminuiu em nada durante a pandemia. Entendi. Em casa fechada. Então é por isso que a gente está fazendo esse vídeo hoje. Quem puder comprar alguma coisa... Tem o quê? Tem o Curipe, tem os rapés, isso. Tem Palo Santo, tem o Argonite. Nós temos Argonite, nós temos a Água Florida... Sabonete de água florida. Olha também. Que legal. Muito interessante. Eu deveria ter ido para o Peru agora em junho buscar mais, não pude trazer, mas é tudo que é
banhos, né? Nós temos banhos, temos o sal para escaldar pés, que é muito bom para tirar dores. Eu usei escaldapé recentemente. Vamos produzindo. Legal, então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar, vou montar um vídeo montando essa propaganda e vou colocar em outros para tentar melhorar um pouco as suas vendas. Meus irmãos, quem puder comprar ajuda a manter um trabalho de conteúdo aqui para vocês e manter a nossa vida diária para poder... Ah, você não pode pagar, não tem como botar uma vela para você. Que isso? Sim. Então a gente tem esse cuidado. Então toda ajuda é bem-vinda e necessária desde que não desequilibre você. Tanto vendas, atendimento, super chat e membro do canal ajuda muito. Tá sim, bom? Sim. O que eu queria que vocês soubessem é que nós dois estamos trabalhando, estamos tentando fazer o máximo de atendimentos possíveis por dia. Demora porque é muita gente. Você deixou de atender alguém? Não atendeu todo mundo ainda. Sim, eu não deixo de atender, eu vou colocando na fila e conforme dá. Né? Exatamente, é o que eu, a mesma coisa, é o mesmo processo que eu faço. Então tenham paciência, porque vocês vão ser atendidos conforme você nos procura. Nem que seja para uma orientação ou para algo que seja um oráculo, que seja uma mesa radiônica, um jogo de búzios, seja o que for. Calma, sim, paciência, nós estamos trabalhando. Hoje, por exemplo, tem atendimento agendado para daqui a pouco, a gente, em vez de tirar um tempo de descanso, para refrescar a cabeça, seja lá o que for que vai fazer, a gente está aqui, gravando conteúdo com carinho para vocês. Sim, e vou atender depois no tarô até as 21 horas. Lembrando, o contato do Fernando vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Quem quiser pode perturbar a vida dele lá com o WhatsApp, pode vir perturbar a minha vida. Porque eu falo brincando assim de perturbar, porque não é que seja uma perturbação. É que você entende que você está passando por um momento de dificuldade, está passando por uma perturbação, e essa primeira ação pode ser o começo de você estar buscando a tua solução e sair da situação que você está. Deixa eu dar um exemplo, gente. Algumas pessoas falam assim, tudo bem, você me procura por uma questão, mas se você me traz um monte de questão, tem problema com meu pai, com a minha mãe, com meu filho, com meu papagaio, com meu vizinho, com isso, com aquilo. Eu proponho, acho bom a gente fazer um jogo mais amplo de búzios, que eu não consigo ver tudo aqui. O máximo que eu vou olhar para você é analisar seu caso, né? Falar assim, ó, você tem um odo negativo, precisa tratar isso aí. A questão é, quando você vai no médico, você não vai com a intenção de resolver aquele problema? Tem gente que não quer tomar um banho, tem gente que não quer nem ouvir, tem gente que quer adivinhação. Ela quer saber se o namorado dela vai voltar. Isso. Se a namorada vai voltar. É sempre essa questão. Mas se eu falar, tem que tomar um banho de ervas, você tem que fazer um ebó, seu caminho está fechado por isso, tem que fazer um padê para Exu, tem um negócio feito para você. Aí a pessoa, quando você fala... que tem que gastar, gente. Se eu tiver que fazer um despacho de um ebó mais barato que for, é de 100, 150. Vamos ser bem sinceros, tem que comprar material. Aí a pessoa, ah, não, mas aí eu não vou gastar. Não posso gastar. Então, assim, quando você vai no médico, você vai com a intenção de fazer alguma coisa. Então, assim, não estou falando só do ebó. Porque às vezes você fala, tem que tomar banho disso, o povo tem uma dificuldade para encontrar erva, que é uma coisa impressionante. Sendo que você fala do arruda, a pessoa não sabe o que é um arruda. O guiné, a pessoa não sabe o que é guiné. Da mamona, a pessoa acha que não acha. A mamona acha em qualquer lugar. Então, as pessoas colocam dificuldades tão grandes. Aí eu não consigo encontrar a planta que acaba não tomando banho de três ervas básicas e simples de achar. Exemplo, então, eu estou jogando o problema para você, se vira e resolve para mim. Sim, então assim, em conjunto, eu vou te dar a receita. Eu joguei recentemente para uma pessoa em Portugal, que eu atendo Portugal inteiro. E eu falei, você precisa tomar banho de mamona. Ah, mas aqui não há, tem sim, do lado do Palácio de Queluz, que eu já vi aí em Lisboa. Aí a pessoa, ah tá, conhece com outro nome. Aí você mostra, mas aí, né? Uhum. Mas assim, pelo menos a pessoa vai e encontra essas ervas, mas tem a bondade e a boa vontade de usá-las, né? Então, a assim, bondade e boa vontade de fazer algo por si mesmo, que está recebendo a orientação. Toma, de graça, vai, faz que vai melhorar. Não por faz. Si. Isso. Vocês não imaginam o que é... Gente, às vezes eu tenho que fazer ebó de saúde, que às vezes tem que deixar coisa lá no Campo Santo, né? Muitas vezes eu falo pro João, João, a gente não combinou, o que eu falo para você quando eu fazer um ebó pequeno? Te mostrei foto aquele dia, como é que eu tava? Pior do que eu no dia. Dor nas costas, um pratinho desse tamanho. Porque a gente puxa toda a negatividade de vocês e bota lá, né? Uhum. Aquilo ali vai ser descarregado. E lógico que sobra um pouco
de rebote para a gente. No final da tarde, a gente se benzendo, tomando banho, Ou usando fazendo outro arco-íris, ebó para a gente poder continuar. fazendo ebó para a gente. Muitas vezes. Quantas vezes eu não vou para a beira de estrada para poder descarregar a energia de coisas que eu peguei dos outros? Então, é pesado, é pesado. Ufa, só que parece que tipo, eu achei engraçado que recentemente vocês demoram muito com o atendimento. Nós não somos uma empresa de fast food para até aqui, pronto atendimento, pronto, tá aqui o seu pedido. Não! Não. Se eu não tiver bem, eu não te atendo. Se eu não tiver com o horário disponível, eu não vou te atender. Você vai aguardar. Eu vou te dar com. Quando eu estiver falando com você, eu vou te atender com toda atenção, amor, carinho e bênção de estar bem para poder te fazer ficar melhor. Sim. Eu tento deixar 1 hora para cada um. Pelo menos 1 hora de atendimento para cada um. Eu comentei num vídeo, Fê, que eu me chocou. Eu fiquei chocado porque, não, eu tô acabando de atender uma pessoa que tá com um problema um pouco mais grave, daqui a pouco, mesmo você não estando agendado, eu vou atender você. Não me interessa outra pessoa, eu quero que me atenda agora. Fernando. Eu já ouvi isso. Eu já ouvi isso. Dá vontade de falar um Inclusive, foi palavrão, bem. mas não vou falar por causa do YouTube, mas que. Foi Fala. bem desagradável que eu estava com uma menina, inclusive, que estava internada no hospital, que eu precisava dar uma atenção maior para tentar ajudar a criança, e a outra que estava com uma questão emocional em relação aos amores, né? Eu falei, calma, espera um pouco, espera um pouco. Vamos priorizar a vida, né? Então, assim, as pessoas têm esse certo egoísmo. Outra coisa, às vezes você faz um trabalho e demora um pouco mais de tempo. Eu já vi casos de acontecer em 2 dias, mas tem que ver o seu merecimento. Tem que ver qual é o seu karma. Será que você não bloqueia? Sem perceber. Às vezes você fez um contrato lá do outro lado e fala assim: eu quero vir sob a regência daquele Odu Owarin, que é um Odu pesado, dificultoso, as coisas demoram, dá choque de energias. Eu tenho energia de Exu, Baba Egun, Yansan, Ogum, tudo se conflitando. E você nasceu com aquele Odu, e aí a gente tem que limpar aquilo. E muitas vezes demora mais tempo, sim, porque você, antes de nascer, falou assim: eu quero que nesta encarnação as coisas sejam mais difíceis para mim, porque nesta que eu estou saindo agora, eu me aproveitei de todo mundo. Então eu vou ter que aprender e cumprir o meu processo. Então a gente não consegue eliminar o karma das pessoas, a gente não consegue. A gente consegue aliviar e ensinar a pessoa a caminhar num caminho correto. E quando a gente quer ensinar e a pessoa não obedece, João, nós temos um caso que está acontecendo agora. Você fala, faça isso ou não faça isso, e a pessoa insiste. Você tem que se limpar energeticamente para receber a bênção. Não adianta procurar Fernando Parado, procurar João, que a gente faz oração 3 horas da manhã. Eu faço. Levanto lá 3 horas da manhã, quase sempre perco. É hora de tomar água, mas já faço minhas orações. Pego o nome de todo mundo que me pediu, mas a pessoa tem que colaborar. Às vezes eu estou fazendo oração pela pessoa e a pessoa está tombando de bêbada. Eu falo, diminui isso, ou encerre esse ciclo. Como é que você vai receber sua bênção? Não é? Isso aqui é um recado para bastante gente. Tô com uma vontade de falar o nome dele, mas eu não vou falar não, porque eu amo e Não, nosso respeito amigo. ele. Mas é que a gente ama e respeita e tem um carinho tão grande ver a pessoa não se cuidando. Eu só não vou falar em francês, porque senão ele vai saber que é para ele mesmo, né? Não é? Mon ami. O Jurduí foi para fessar. É um carinho muito grande que a gente tem por vocês. A gente se preocupa. A gente deixa de dormir. Eu deixo. Eu recebi um pedido de ajuda no sábado à noite e eu tive uma noite mal dormida, porque eu sabia que no domingo de manhã eu teria que falar para tentar resolver a questão. Foi tanto que eu te mandei aquela mensagem. Nós precisamos ajudar nosso amigo. E vamos. Agora sim, esse amigo vai se ajudar. Il faut le mériter. Bom, deixa pra lá, deixa pra lá. Essas brincadeiras assim que nós fazemos do nosso contato, que a gente. Olha, quando. Fernando, eu tô com um caso aqui que, meu Deus do céu, me ajuda. E vice-versa. E vice-versa, porque tem casos, tem pessoas que são, digamos assim. Eu não vou usar essa palavra. Eu vou mudar. Tem pessoas que recebem um receituário de um custo gigantesco para fazer uma coisa que seria resolvida com uma erva. Uma pessoa que eu não me lembro agora que me contou que eu estava com sombra de morto. Meu velho, o que que é isso? Manda tomar o chá o suco do saião. Tomou o suco do saião, sarou, Fernando. De graça. Oxalá é irradiação de luz, né? O saião ele limpa por dentro e por fora. Então, e tudo isso a gente está se esforçando e está fazendo isso e tem um problema. O problema maior, eu não sei se o Fernando está passando por isso, que isso ele não abriu comigo ainda, mas eu já mostrei para ele uma situação.
O que a gente recebe de comentário negativo e de ameaça real. Ameaça. Você lembra daquele e-mail que eu te mandei? Lembro, fiquei muito mal com isso. A gente recebe comentários de ameaça porque a gente está colocando tudo aqui de uma forma clara, limpa, sendo quem somos. Dane-se questão de imagem. Eu não vivo bonitinho, eu tenho meus defeitos, eu faço questão de mostrar meus erros e acertos. Não ligo para uma imagem. Tento ser verdadeiro. Sim. Então, eu acredito que ele está fazendo isso também. E o que está vindo, ó? Então, para todos vocês, meus irmãos, que acreditam que ainda estão comentando no canal, desejo muito axé e tudo de bom para você, porque os comentários de vocês já não aparecem há um bom tempo. Pois é. Não, e tem o dedinho, né, negativo, né? Às vezes não vai com a cara da gente por algum motivo, porque a gente fala, eu sou muito verdadeiro, né? É assim. Se eu acho que você está sendo hipócrita, eu digo, você está sendo hipócrita. Aí a pessoa pega o seu, mexe com os seus brios, e a pessoa, daí para frente, começa a colocar o dedinho para baixo ali na negativo. Mas muita gente coloca positivo. E nós Graças temos a Deus. alcançado pessoas em outros países, sabe? Pessoas de outras crenças, né? Inclusive daquela crença, o pessoal das saiadinhas aí, Quieta, quieta, quieta. temos Não, não, procurado bastante. não, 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 não. Não, o pessoal das saiadinhas, bastante gente tem nos procurado, a gente tem ajudado. Temos sim, graças a Deus. Não temos o problema de auxiliar uma pessoa com uma outra filosofia religiosa. Isso não Não. existe para nós. Eu Somos entro na frequência universalismo. deles. Somos universalista. Sim, eu entro, eu falo na linguagem que ela entende. Jeová Shireh, Jeová Shekinah, vamos falar na sua linguagem. Sim, concordo plenamente com você. Deixa eu sair disso, vamos mudar de assunto. É que a gente é simpático, né, João? Sim. É uma brincadeira à parte que traz para vocês a ideia de que conceito religioso não vai, digamos assim, abster você de passar por uma dificuldade que, de repente, um outro tipo de conhecimento pode ser agregador na sua vida. Sim. Então, as limitações que a gente faz assim, não, não posso fazer isso porque é do demônio, não posso fazer isso porque não é da minha religião, não tem nada a ver. Tem gente que já me procurou e fala assim, olha, eu sou católica, mas eu não queria ler Búzio, eu quero ler carta, porque Búzio diz que é coisa de religião de africano, eu não acho muito positivo. Eu falei, tá bom, filha, a leitura é a mesma coisa, é a mesma. São fontes diferentes, são conhecimentos diferentes, né? São, a gente bebe de diferentes fontes, como eu falo, mas o pessoal tem Você quer ver preconceito, sim. uma coisa? Nossos irmãos católicos, que porventura estejam nos ouvindo agora, nós, na nossa cultura fora de Umbanda, na nossa cultura de estudo da bruxaria, foram os papas que escreveram os grandes grimórios de bruxaria que nos orientam. Só que muitas das vezes vocês não têm essa percepção que foi papas, líderes da Igreja Católica, que escreveu os grimórios de bruxaria a qual nós seguimos. Nós que tentamos fazer um estudo razoavelmente sério, que dá um trabalho para traduzir aquilo, mas a gente está tentando. Então, não tenho esse entendimento de que uma filosofia religiosa atual é a única correta. Tente trazer aquela filosofia que eu quero o melhor para minha vida e vou seguir o caminho do Cristo. Vou amar a mim mesmo e vou amar uns aos outros como ele nos amou. Então eu não vou julgar, eu não vou ter uma palavra negativa, eu vou cuidar bem de mim e vou exercer a paz, o amor e a caridade, que por coincidência são os mandamentos da Umbanda. Sim. Só que a associação dessa informação é que é difícil de vez em quando. Nós temos a paz, nós temos o amor, e às vezes a pessoa não está em paz. E se ela não está em paz consigo mesma, ela não consegue receber a bênção que nós propomos enviar e trabalhar nessa pessoa. Com Então a certeza. questão de paz, de integridade, né? Salam, shalom, significa integridade. A pessoa tem que estar íntegra para receber a bênção, senão, se a pessoa está em frangalhos, né? Eu falo, pelo menos se corrija para poder me ajudar a te ajudar. Concordo. Acho que hoje a gente falou bastante. Eu quero muito depois aqui A gente vai encerrar o vídeo agora porque a gente tem agendamento marcado, mas aí eu queria gravar mais. Eu tenho que conversar com você. Vamos ver se na madrugada a gente fala para ver a oportunidade de você pedir para Pai Joaquim, para Ventania, para Tranca vir para conversar, porque tá todo mundo querendo, tendo muita saudade deles. E uma outra questão, meus irmãos e irmãs, João, não tenho condição de ajudar vocês financeiramente com nada. Dá o like, compartilhe o vídeo. Reze. Reze, oxe, reze. João, posso? Entre em contato com o Fernando. João, posso tentar ajudar com um pouquinho? Tem aqui o membro do canal, tem super chat.
Podem usar à vontade, desde que não desequilibre você. Não se desequilibra para não desequilibrar mais ainda a gente. Sim. É o foco desse vídeo. O karma se torna negativo se você passa a passar necessidade para nos ajudar. Sim. A gente não quer ninguém passando necessidade. Né? Com é o contrário certeza. Do pessoal fala aí, me dá os 10% aí, independente do que você vai passar. Nós não queremos isso. Nós não queremos nem nada em porcentagem. Nós não queremos que você Tudo perca. é coração. Faz o que você puder fazer, né? Que assim, pelo menos passe um diálogo de uma entidade que você achou que foi válida para você, repasse para aquele teu amigo que você acha que está precisando. Isso aí é uma caridade, né? Muita gente me diz que já recebeu muita ajuda espiritual. A mim também. Nas madrugadas, ouvindo as minhas entidades. Então, Axé assim, é por isso. Né? E outras também, né? Axé é por isso, e que continue assim. Isso é para você ver que o nosso trabalho, de uma forma ou de outra, por mais que a gente às vezes fique cansado, ele está tendo um efeito positivo nas pessoas. A gente recebe muita reclamação, mas recebemos 10 vezes mais de agradecimento. Sim. Meus irmãos, muito obrigado por estarem acompanhando mais esse trabalho. Muita paz, muito axé. Fernando, encerra. Vocês estão dentro do meu coração. Cada pessoa que me manda um relato dizendo que alcançou isso, conseguiu isso, está conseguindo entrar no caminho que deseja, eu fico muito feliz. Então, assim, do fundo do meu coração, a divindade que habita dentro de mim, saúda, a divindade está dentro de você. Namastê. Axé, meu povo. Axé. Axé. Voltamos a gravar essa semana. Axé.